Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Manhã do dia 8 de julho, uma quarta-feira. Essa data marca dois momentos muito especiais, mas especialíssimos, a bem da verdade, né? Porque é o aniversário da cidade de Floriano, a Princesa do Sul. Essa terra querida, essa terra que me acolheu. Às vezes as pessoas ficam surpresas quando eu digo que não nasci nessa princesa, pela quantidade de amigos que aqui a gente fez, pelas pessoas que a gente teve a oportunidade de conhecer e pelo espírito de florianense que eu incorporei. Muita gente se surpreende quando eu digo que não nasci nessa terra boa. E eu sou um florianense de Teresina ou um teresinense de Floriano e gosto muito desta cidade porque é a cidade que me abraçou e que me abraça cada dia. Cada trabalho que eu me proponho a fazer, eu sou muito bem aceito pelas pessoas e isso é motivo de gratidão. 123 anos da nossa princesa, uma princesa às vezes maltratada por gestões que não têm talvez o mesmo amor que a maioria dos seus filhos tem, mas que de qualquer maneira deixa suas marcas positivas no período que administra. É chamada por alguns de cidade do já teve, pelas inúmeras coisas que já perdeu, mas perdas e ganhos faz parte da vida de todas as pessoas e não seria diferente da vida de uma cidade. Por isso, parabéns a cada florianense, você que nasceu aqui ou que aqui mora, como é meu caso. Parabéns a todos nós e a você que apenas passa por essa princesa e respira seus ares. Muito bom. E a outra data também especial é que no dia 8 de julho de 1991, a cidade de Floriano estava em festa, né? Hoje não pode mais. Antigamente tinha umas festas imemoráveis. E eu, um jovem de 20 e poucos anos, né? Saí para essa festa da cidade, acompanhado de uma morena, muito bonita, por sinal, de nome Márcia. E fomos para essa festa no Cais da Beira Rio, aniversário da cidade. Curtimos bastante. Ela não dança, mas eu ficava só naquela da vontade. E a noite foi muito boa. E dessa saída a gente foi até o Djalma, restaurante do meu amigo Devan. E entre uma cervejinha, nessa época eu gostava, né? Um jantarzinho, aquilo tudo mais, né? Aí depois outros encontros, namoricos, veio o casamento, vieram os filhos e sem perceber, ou percebendo, claro, 29 anos estamos comemorando hoje. Não de casados, mas do início de tudo que foi o namoro, né? Então, esse riso de orelha a orelha é um riso de gratidão, gratidão a Deus. E aqui, Márcia? De gratidão a Deus. Porque são quase 3 décadas. Muitas dificuldades, problemas, insatisfações e coisas desagradáveis, mas o bom é saber que nada de ruim foi maior do que o sentimento mais importante, que é o do amor, da cumplicidade, da solidariedade, da compreensão, da aceitação, da adequação de qualidades e defeitos para o melhor da convivência. E de todos os dias que eu sempre venho bater esse papo com vocês hoje, com certeza,
É o mais feliz. Porque estamos quase fechando 3 décadas e até com tristeza a gente diz que muitos que se casaram depois de nós não completaram o tempo que hoje nós estamos completando. Ou por desígnio de Deus, né, que separou através da volta aos braços dele, de uma das partes, ou até por falta de entendimento, né, ou por falta de amor, bem na verdade, né, porque o desentendimento acontece, não pode superar o amor. Então, é só agradecer a Deus e terminar passando uma dica para vocês que tem servido para minha vida, né? O que mantém o relacionamento são 4 coisas fundamentais: amor, respeito, confiança e diálogo. Eu não coloco a fé em Deus, porque a fé em Deus ela tem que estar presente em tudo, não apenas na vida dois, mas na vida profissional, social, enfim. Mas na vida dois, o fundamental é amor, respeito, confiança e diálogo. Veja se o seu casamento tiver com problema, qual desses 4 está faltando e procure resgatar. Não da sua parte ou da parte do outro, mas da parte dos dois. Todo sentimento entre duas pessoas tem que ser uma via de mão dupla. Uma única não vale. Muito obrigado, Senhor, pelas quase 3 décadas. Muito obrigado, Dona Márcia, que nunca aparece aqui na tela, pela convivência, pelo amor, pelo carinho, pela compreensão, pela tolerância com esse mago velho, às vezes chato pra caramba. Muito obrigado pelo que resultou dessas quase 3 décadas, que são 3 moleques que eu adoro, com qualidades e defeitos, como todos os seres humanos, mas que eu adoro suas, porque são nossos, né? São criaturas que Deus nos deu. E que quando nos deu já foi falando, não são perfeitas, mas são suas. E somos muito gratos a Deus, certo? E a vocês, que são nossos amigos, que nos acompanham no dia a dia, as pessoas que nos conheceram já no andar dessas 3 décadas, pessoas que nós conhecemos recentemente, há 1 ano ou no início, enfim. A todos vocês, minha gratidão. E que Deus abençoe a todos nós, tá bom? Vou encerrar por aqui, porque já estou começando a me perder nas palavras. Então vamos para as ações. Portal JC, 24 horas com você.